Parou o banho, louro? Desconfiado, né? Tá carregada, não precisa de ligar não, viu? Viu, Dré? Pra carregar não precisa de ligar o celular não. Ele tá com asa grande, ó, doido pra voar, ó. Corta. Mas tu não tinha ido lá pra baixo trazendo comida no fundo da terra?